galera, sejam muito bem-vindos à nossa terceira parada da nossa viagem aqui no Ceará. A gente estava lá em Fortaleza, deu uma parada em Águas Belas e agora a gente está aqui na vila de Lagoinha, que pertence ao município de Paraipaba, a cerca de 2 horas mais ou menos de Fortaleza. Aqui a gente vai ficar num hotel, cara, pé na areia, a gente está de frente para a praia, num hotel com uma ótima estrutura chamada Genuis Beach Hotel. A gente não está ganhando nada para falar isso, tá, galera? Mas a gente vai fazer um roteiro bem legal aqui em Lagoinha, com algumas opções de praia, de passeios e também dá uma desacelerada que a gente tá de férias. Vem com a gente, a Duda tá passando aqui atrás, eu vou mostrar um pouquinho do quarto pra vocês e a gente vai dar um passeio por aí, vai conhecer essa vila e, cara, de cara a gente já tá apaixonada. Vambora, partiu! Bom, a gente não aguentou e já veio aqui pra praia curtir um pouquinho dessa praia que, cara, hoje é uma quarta-feira, então ela tá deserta. O pessoal aqui de Lagoinha, né, os vendedores, os bugueiros, falaram pra gente que durante os finais de semana enche bastante, até por conta da proximidade de Fortaleza, por conta dos passeios de bate-volta que acontecem aqui. Então, cara, pelo que eu tô entendendo, existem dois tipos de comportamento aqui nessa vila, né? O comportamento de final de semana, quando fica mais cheio, e o comportamento de dia de semana, que fica assim, ó. Não tem ninguém na praia, a não ser eu e Duda. Paramos aqui, vamos comer um peixinho aqui no Lagoinha Kite Point, que é um dos restaurantes que tem aqui na Orla. Não tem muito restaurante na Orla, mas, cara, ela tem estrutura, ela tá com uma feirinha, construíram um deck recentemente, pelo que falaram aqui. E lá em cima, na vila, no topo da falésia, também tem algumas opções de restaurante que a gente vai mostrar pra vocês durante o vídeo. Fica com a gente, deixa seu like, se inscreve no canal. Como eu tenho dito, na era dos vídeos curtos, fazer isso aqui é uma resistência. Então, se você deixar seu like, compartilhar com os amigos, vai ser muito importante pra gente continuar fazendo vídeo. Vambora, vamos comer peixe. Uma isca de peixe, ó, pra começar, bem no formato do peixinho. Isso aqui é peixe mesmo, hein, gente? E não é congelada, não, é feito aqui. Não é nugget, não, hein? É feito aqui mesmo. Peguei um pedaço, né? Ó. Muito bom. Peixinho mesmo, muito bom. Maravilhoso. Pelo visto, agora nós somos 3. Acompanhando a gente aqui. Eu, você e ela. Dá um alô para os seguidores. Com essa vista sensacional que a gente começa mais um dia. Bora pro café da manhã que daqui a pouco tem passeio. Partiu! Impossível você visitar o Ceará sem fazer um passeio de bugre, né? Muito tradicional aqui nesse estado. Por isso, hoje a gente vai tirar o dia para fazer um passeio de bugre por alguns desses paraísos que tem aqui na região de Lagoinha, Paraipaba e adjacências. Vambora! Nossa primeira parada é aqui no Mirante da Lagoinha, que é o ponto mais alto aqui dessa vila, né? E fica em cima de uma duna. Cara, daqui tem uma vista sensacional, tanto pra vila de Lagoinha, quanto, obviamente, pro mar,
pro parque eólico que fica ali, ó. Que acho que não dá pra ver aqui da câmera, mas eu vou tentar dar zoom pra vocês darem uma olhada. E a gente vai chegar mais perto. Cara, lugar lindo, tem vários pontos pra você registrar foto. Maravilhoso, vamos seguir aqui porque tem muita coisa ainda hoje. Oi, chefe, é só pra avisar que eu não vou voltar não, tá? Tá bom, vou ficar aqui pra sempre. Tá bom, RH, tá bom, segunda-feira, obrigado, tchau. Vou voltar não. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Agora a gente parou aqui na Lagoa das Almécegas, que é um dos principais cartões postais aqui da região de Lagoinha. E, cara, a gente tá muito surpreso, porque, assim, essa região aqui parece uma vilazinha, lembra muito Jericoacoara. Inclusive, a lagoa aqui lembra muito a Lagoa do Paraíso, lá em Jericoacoara. É um pouco diferente, a estrutura é mais rústica, o que a gente até prefere, sendo bem sincero. É, então, cara, a gente tá muito surpreso. Também tem aquelas redinhas na água. Então, assim, só nos resta aproveitar. São 10h30 da manhã. Então, por enquanto tá vazio, mas dizem que aos finais de semana, o que não é o caso de hoje, hoje é uma quinta-feira, dizem que aos finais de semana enche bastante. Então, se eu fosse você, eu viria durante a semana. Mas se você quiser vir final de semana pra experimentar, acho que vale a pena, porque, cara, tô, assim, apaixonado com a estrutura que tem aqui. E a Duda já tá ali sentada, tomando uma água de coco. Vou mostrar pra vocês. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. E o trajeto até aqui é muito simples, tá, galera? O bugueiro, ele não demora, sei lá, meia hora pra chegar até aqui com paradas. A gente parou duas vezes, e mesmo assim é super rápido, super simples. É, você passa por dunas, como o Jericoacoara. Então, assim, é, a experiência lembra muito o Jericoacoara. Obviamente que a lagoa é, tem outra estrutura, ela é um pouco menor a estrutura da lagoa. Porque a lagoa, pelo que eu vi aqui, é a segunda maior do estado do Ceará. Então, assim, é uma lagoa grande, mas a estrutura em si ela é mais simples. Mas ela é bem mais simples do que a de Jericoacoara, que também é simples, é bom que você diga isso, né? Tirando o Alquimiche lá, que tem uma estrutura um pouco maior, a estrutura em si da Lagoa do Paraíso é simples, então essa aqui lembra um pouco. Então vambora, vamos aproveitar. You call me for one last dance. Then you hypnotize me into a trance. Thinking I read. Agora a gente pediu aqui uma porção de bolinho, na verdade três porções. A gente achou que era individual, a gente até perguntou, ele falou que era individual, mas eu acho que ele entendeu que a porção é individual e não que o bolinho era único, entendeu? Então a gente pediu três porções de bolinho, sendo duas delas de carne de sol e uma de queijo, pra dar uma quebrada na carne, né? Porque é motivo pra gente comer mais, né? Então a gente vai comer um bolinho aqui. O bolinho tá bom, amor? Bom pra caramba. Deixa eu ver. Nossa, mano. Aqui, galera. Bolinha de aipim, né? Macaxeira. Macaxeira, na verdade. Sensacional. Bom, galera, acabamos de chegar na nossa próxima parada. E, cara, eu vou falar pra vocês. Eu acho que esse é o lugar mais bonito que você vai ver. Não só nesse roteiro, mas talvez em todo o passeio que você fizer aqui nessa região. E, cara, talvez no estado do Ceará inteiro. Meu Deus, isso aqui é um achado. Se você vier, você não vai acreditar a cor disso aqui. A gente tá na Lagoa do Videl, que muita gente chama de Lagoa Azul. E eu vou mostrar o motivo pra vocês desse apelido de Lagoa Azul. Gente, eu tô embasbacado com a cor dessa água. E a gente tá assim, numa lagoa normal. Tem várias lagoas aqui, mas essa aqui é especial. Eu vou mostrar pra vocês. E aí, amor, o que você achou dessa lagoa? Sem comentários. Você só fala isso, não tem o que comentar. Não tem o que comentar, óbvio. Como é que eu vou falar? Perfeição? Maravilhosa. Gente, é muito esplêndido. Azul, cara. Gente, muito azul. Eu perguntei parece se eles botaram alguma coisa nessa água. Parece até que botou um pozinho, né? É, botou um negócio aí, botou um... Um pozinho. Que loucura, né, cara? Perfeito. Thank you.
Bom, galera, algumas dicas pra você que quer vir aqui pra Lagoa do Videl. Primeira dica de todas, passe muito protetor. Como você pode ver, eu estou literalmente um camarão de tanto que eu peguei sol aqui, tá? E não foi por falta de protetor, então passa muito, tá bom? Segunda dica, não tente vir por conta própria, pelo menos por enquanto. A estrutura ainda é muito simples, é um lugar que foi recentemente descoberto, então não arrisque vir por conta própria, apesar de ter gente que vem por conta própria, como você pode ver aqui atrás, tem alguns carros aqui. Mas se eu fosse você, eu não vinha por conta própria, venha com algum bugueiro, que o bugueiro sabe muito bem como é que chega. Para você ter uma ideia, saindo da Lagoa das Almécigas, que já fica mais ou menos 20 minutos de Lagoinha, a gente levou umas 40 para chegar até aqui, então é bem afastado, é um lugar que não tem muita estrutura. Então não arrisque vir por conta própria, tá? A segunda dica, aliás, a terceira dica, tá? Na verdade não é uma dica, é uma informação, né? Por enquanto a estrutura ainda é muito simples. É uma família que cuida desse lugar e eles têm uma estrutura de alimentação, eles têm... você pode pedir comida, você pode inclusive tomar uma cervejinha, que é o que eu tô fazendo agora. Mas assim, não é uma estrutura de cadeiras, de barracas, não é aquela estrutura que você tem em Fortaleza ou até mesmo ali na Lagoa das Almécigas. Então não tem grande estrutura, mas já tem uma estrutura e eles estão se preparando para estruturar ainda mais. Então assim, a dica que a gente dá é, não venha esperando comer um peixe de R$150, porque não tem. Mas tem umas batatinhas, tem uns bolinhos, tem umas coisinhas, tem uma cervejinha e você pode pagar no cartão e no Pix. Eles preferem no Pix, tá? Então, galera, é isso. Essa é a dica que a gente dá. Aproveite esse paraíso e aproveite enquanto ainda é pouco conhecido. Get up alone, too heavy on my own. The world is moving on, I'm still standing here, searching for steady ground. Lagoinha, assim como outras vilas aqui do Nordeste, fica no topo de uma falésia. Então eles têm um mirante aqui bem na rua principal, cara, que tem uma vista sensacional. E uma das paradas aqui desse passeio foi aqui no mirante, que, cara, você pode facilmente acessar a pé, tá? Ele fica numa ladeira na rua principal. Então a rua principal, ela é lotada de restaurantes, de bares, de pousadas. Ainda muito simples, porque a estrutura ainda é muito simples. Mas o Bugueiro acabou de falar pra gente que em breve eles estão com um projeto de remodelar essa rua principal, fazendo dela uma rua de pedestres, onde as pessoas vão poder caminhar, circular por aqui e ficar nos restaurantes, como outras ruas principais que tem nas vilas de praia pelo Nordeste. Então hoje você já pode caminhar por aqui tranquilo, mas com a passagem de carros, mas em breve ela vai ficar ainda maior. E já tem esse mirante com essa vista maravilhosa, esse deck, que a Duda vai mostrar pra vocês. Olha isso, galera. Gente, chegamos cansados no passeio, não tô nem conseguindo falar direito. Mas viemos do lado do hotel, no Lagoinha Kite Point. A gente já tinha mostrado lá na barraca, né, Thiago? Exatamente. E agora a gente veio no restaurante que é aqui em cima pra comer uma pizza. E lembrando que aos finais de semana a gente tem rodízio, né, de pizza. A gente pegou uma pizza inteira pra cada um, porque a gente, sério, gente, a gente aproveitou tanto que a gente tá com fome. Não comemos quase nada. Gente... Sério, dá pra ver a minha cara, né? Cara de e tem sol. Rodízio de pizza nos finais de semana, sabia? Eu acabei de falar. Você falou? Eu falei. Não reparei. Olha, a gente tá tão cansado que já... Bom,
Bom dia, galera! Mais um dia aqui em Lagoinha. A gente acordou cedo, já comprou algumas coisas ali na feirinha que fica em frente à praia. Fica ali bem no centrinho, na parte baixa do centrinho, muito próximo à nossa pousada. E hoje a gente vai levar vocês para conhecer um pouquinho a parte de cima do centrinho, lá no topo da falésia. Mas a gente tá caminhando aqui pela praia, porque pela praia tem um acesso bem mais legal, que não é uma ladeira, mas é uma escadaria que fica no canto direito da praia, muito próximo aos coqueiros, que são o principal cartão postal aqui de Lagoinha. Então a gente tá indo pra lá, caminhando aqui pela praia, e a gente vai mostrar pra vocês. Vambora! Cansadinha, 132 mil degraus, chegamos no topo. Ainda tem que subir uma ladeira. Agora é de boa. De boa. Vamos lá. Essa aqui é a Praça Nossa Senhora dos Prazeres, a principal praça aqui da Vila de Lagoinha. E dizem que aqui aos finais de semana bomba, principalmente nos feriados. O pessoal fica aqui, ouve música, tem essas barraquinhas que ficam abertas. Então assim, é muito legal. E fica bem perto da praia. Então a gente subiu a escada, já dá praticamente na praça Nossa Senhora dos Prazeres. Vamos continuar andando. Desculpa se você tá vendo esse vídeo no seu trabalho, no seu ar-condicionado, no frio da sua cidade ou no seu escritório. Não é minha intenção te causar inveja, mas depois da água do mar, é hora de dar um mergulho na água doce da piscina do hotel. Eu estou olhando para o mar aqui, a câmera você não consegue ver porque você está olhando para mim, mas a câmera atrás de você é onde está o mar e agora a gente vai dar um mergulho na piscina. Você me desculpa, eu sei que quando eu postar esse vídeo eu já vou estar voltando ao trabalho, então a gente vai sofrer juntos isso, mas neste momento, enquanto eu gravo isso, é hora de dar um mergulho na piscina. Me desculpa, viva as férias, vambora! Agora a gente está aqui no Maravista Gastrobar, que é um restaurante que acabou de inaugurar aqui no topo da falésia. E cara, ele fica numa pousada, tem uma super estrutura, tem um deck que tem a melhor vista pro pôr do sol aqui de Lagoinha. Fica do lado do mirante, cara, como vocês podem ver pela luz que bate no meu rosto, tem uma vista sensacional pro pôr do sol. Então acho que a câmera não traduz tudo aquilo que a gente tá vendo aqui. Vem com a gente que eu vou mostrar pra você. Dependendo da maré, formam essas piscininhas naturais aqui, tipo essa atrás de mim, sabe? Que ficam em bancos de areia, bem próximo à areia, assim. Muito bom, muito gostoso. E ótimo para quem não quer encarar a correnteza do mar. Porque o mar tem um pouquinho de correnteza. É tranquilo de entrar, se você souber nadar e tudo mais. Mas, se você não quer se garantir de mergulhar e furar as ondas, tem essas piscininhas naturais aqui, que são ótimas também para tomar banho.
mais perto a gente fica das pedras, menos a água bate. Aqui, por exemplo, onde eu tô, que fica bem perto ali, ó, dos coqueiros, você passa uma arrebentaçãozinha e, cara, a água fica mansinha, mansinha. Então vamos com aquele nosso tradicional mergulho, que nessa viagem eu já fiz algumas vezes. Mergulhinho com o GoPro. Vambora. Que banho sensacional. Que banho sensacional. Muito bom. Vou ficar mais um pouquinho aqui. Agora a gente tá chegando aqui num outro restaurante que fica aqui no topo da falésia, muito perto do centrinho aqui da vila. E a gente vai ver o pôr do sol aqui. Falaram que é tão bonito quanto o de ontem. Vamos ver. Body two, yeah, body two. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too.